360 graus. Pegando de Niterói até... Ô, seu moço, o que você tá falando que tirou o capacete aqui? Você tá maluco? Já vou colocar. Perdeu a noção do perigo? Lá em Marambaia, ó, lá embaixo. Acredita nisso? Oi? Claro. Da maneira. Ali é a área de Niterói, ó. Niterói. Sabe aquele filme que você escuta todo o seu cérebro? Viu? Eu que não tenho duas Vocês têm a visão. 360 graus do Rio, rapaz. De Niterói até a Marambaia lá. Aquilo lá embaixo é Marambaia. Oi?